da Hatha Yoga. Nesta de alongar o corpo, você solta os bichos literalmente. No Rio de Janeiro, o expert no assunto chama-se Álvaro Romano, o Alvinho. E quem anda na cola dele treinando forte é a campeã mundial de bodyboard Daniela Freitas e a surfista carioca Débora Fará. Meu nome é Álvaro Romano, sou professor de educação física. Eu sempre tive ligado ao surf e ao jiu-jitsu. Esse trabalho eu desenvolvo há cerca de 15 anos. É um trabalho que eu fundamentei, escrevi livros e lancei vídeos também. E tem vários atletas treinando comigo. A ginástica natural consiste no movimento dos bichos, e o Alvinho tenta adaptar isso para mim, mas usando mais elasticidade, flexibilidade. Eu, no caso, aprendi esse trabalho com aulas de expressão corporal e incorporei esse trabalho dos movimentos dos animais porque é uma forma lúdica para você trabalhar com atleta e também elas desenvolvem muito qualidades físicas. No início do ano, aqui no Rio de Janeiro, tiveram muitos campeonatos em mar grande, né? E teve um na Macumba, por exemplo, que eu fui a única menina que pegou onda lá fora. Sitting in the kitchen, wishing I was living like a hitman, face down in the guarantees.